E aí, curtiu esse vídeo? Se você gostou, clica aí em curtir, deixa um comentário, compartilha com seus amigos e se inscreva no nosso canal para receber os próximos vídeos. Agora, antes de encerrar esse vídeo, eu queria te convidar para baixar o e-book grátis Top 10 Exercícios de Paletada Alternada. Para baixar o e-book, basta clicar no link da descrição desse vídeo. Nesse e-book você vai aprender 10 exercícios para desenvolver uma paletada mais rápida, limpa e precisa, como corrigir vícios ocultos na sua paletada que vem impedindo a sua evolução na guitarra, e você vai aprender dicas e macetes para alavancar a sua velocidade na guitarra sem precisar estudar várias horas por dia. Além disso, você vai receber os arquivos Guitar Pro dos 10 exercícios para praticar diariamente. Enfim, ao praticar os exercícios desse e-book, você vai melhorar muito a sua paletada e vai conseguir tocar solos que antes pareciam impossíveis. Clique agora no link da descrição desse vídeo e baixe gratuitamente o e-book Top 10 Exercícios de Paletada Alternada.